Multimídia, diretamente das Drogarias Avenida. Mais uma loja para você, mais uma loja totalmente bela, totalmente equipada e num ponto estratégico no Trevo, entre Crato, Juazeiro e Barbalha, em frente ao Hospital Regional. Aqui também tem cartão das Drogarias Avenida, tem um super atendimento para você. Então venha para cá, uma loja para toda a família, também para quem está de passagem, para ser bem atendido, passe nas Drogarias Avenida. E é com grande alegria que a gente vai conversar com a Ana, à frente dessas 8 lojas, fora as TCIA Cosméticos. Ana, é um prazer tê-la no Multimídia. Mais um sonho realizado, né, meu bem? Tudo bom? Tudo bom. Mais um sonho realizado, graças a Deus. E aqui numa localização especial também, Ana. Uma localização ótima. Não é um triângulo, né? Onde todo mundo entra, todo mundo que vem de fora. Não se trata só de Juazeiro, se trata do Cariri, se trata das cidades vizinhas. Então eu tenho certeza que aqui vai ser mais um acerto das Drogarias Avenida. Sem dúvida, e com aquele atendimento especialíssimo que a gente já encontra nas outras lojas. Com aquele melhor ainda, cada dia que passa melhor. Quanto mais cresce, mais a gente aprende. Justamente, e aqui também o cartão é válido, funciona. Pronto, o cartão Drogaria Avenida tá aí. Venha fazer o seu cartão Drogaria Avenida. Aqui a gente vai receber água, luz e telefone. Vamos ter bancos 24 horas. Vamos abrir sua conta pelo correspondente Bradesco. Vamos ter TCA Cosméticos, tudo para sua beleza. Vamos ter ambulatório completo, com enfermeira, com farmacêutica na loja. Vamos ter tudo para você aqui na saída de Juazeiro, né? É, justamente. E também aqui essa proximidade ao Hospital Regional favorece a quem vem de fora e às vezes precisa de um medicamento, né, Ana? Pois é. Aí de frente, se Deus quiser, o hospital está começando a subir, vai... Outros hospitais também aqui vizinho, né, como o Hospital de Fratura, vai vir outras clínicas e vai vir o povo de Juazeiro, o povo da nossa cidade vizinha, porque conta também, né, Marcelo? Sem dúvida, sem falar nesses prédios aqui ao lado que vão ser beneficiados, que precisam desse mix de serviço e a Drogaria Avenida é essencial. Com certeza tem que estar no meio, né, porque Juazeiro está crescendo muito aqui, as grandes empresas investindo aqui, vindo para cá. Então a turma de fora está vindo, então nós que somos da terra tem que crescer também. É justamente o que a gente estava falando, antes se esperava vir de fora a modernidade. É muito legal e você aí à frente, como eu estava falando com o seu Freire da Cariri Medicamentos, que você não fica parada, você trabalha a sua equipe de colaboradores, você trabalha os seus fornecedores, sempre procurando descontos, oferecendo produtos de qualidade. A gente tem que se movimentar, né? A gente tem que correr atrás para ter preço, para poder estar concorrendo, estar no mercado, estar vivendo. Sim, com muita dignidade, cabeça erguida e maravilhosa. Queria te parabenizar também, que você está belíssima. E parabéns por esse novo investimento, meu bem. Você deixou a região mais bonita. Obrigada. Boa festa, viu? Obrigada, pra nós. Sucesso. Obrigada. Fique ligadinho, programa Multimídia, diretamente das Drogarias Avenida, para você, mais uma loja aqui no Trevo, entre Crato, Juazeiro e Barbalho, em frente ao Hospital Regional. Venha para cá você também. Programa Multimídia, diretamente das Drogarias Avenida, nova loja, agora no triângulo entre Crato, Juazeiro e Barbalho, em frente ao Hospital Regional, mas com todas as comunidades que você conhece muito mais, como bem disse a Ana, porque toda a equipe sempre é reciclada, sempre recebe um carinho especial. Também aqui os fornecedores estão super atentos para fazer o melhor atendimento de toda a região. Então venha para as Drogarias Avenida você também. E aqui lembrando que você encontra o seu cartão de crédito. Quem não tem ainda, venha para cá. Faça o seu cartão de crédito das Drogarias Avenida e você vai receber descontos, participa das promoções e tudo o que há de melhor no setor. E é com grande alegria que a gente vai falar com o Gilmar Silva, ele que é gerente operacional das Drogarias Avenida. Gilmar, é um prazer tê-lo no programa Multimídia. Mais um sonho realizado, não é, amigo? Uma super loja atendendo melhor a população. Tudo bem, Gilmar? Tudo bem. Quero convidar a todos presentes, nesse momento aqui, para essa congregação aqui da Drogarias Avenida, uma inauguração que era um sonho nosso há tanto tempo, né? Ter uma mega loja,
né, com um mega estoque, uma mega equipe, para que a gente possa definitivamente dar um grande passo, um passo diferente, maior daqueles que a gente já deu. E essa loja é um grande diferencial, porque ela vai ter cosmético, porque ela vai ter acessório de cosmético, porque ela vai ter uma linha de ético muito variada, com um preço especial, e além do que um ambulatório com enfermeiro e tudo mais. Então assim, hoje a cidade realmente ganha com aquilo que a Drogaria Vida tem a oferecer. E hoje todos estão convidados, é uma festa, né? Muito bom, e aqui a localização também é especial, tanto quem entra, como quem sai, como quem está no Juazeiro, né? A localização é propícia, tá certo? E também lembrando do Hospital Regional e outras clínicas, Hospital de Fraturas ao lado. Essa foi a intenção, né? A regionalidade da empresa, ou seja, geograficamente estarmos nos pontos estratégicos da cidade de Juazeiro do Norte. Então aqui realmente a gente vai atender a todo o triângulo, a gente vai atender o lado norte, o lado sul, vamos atender também os interiores locais, de Brejo Santo, vamos atender aqui Missão Velha, vamos atender Santana, ou seja, todas as cidades que circulam, que passam aqui na CE, com certeza a gente vai estar recebendo com muita alegria. E aqui também, segundo a Ana, não é? Você pode tirar o cartão, pode fazer pagamento de conta, banco 24 horas. Tudo, aqui vai ter não só medicamentos, mas a gente vai ter também vários serviços. Por exemplo, ambulatório com enfermeiros formados, temos farmacêutico, caixas 24 horas, recebimento de água, luz, telefone, boleto bancários e toda a alegria e o atendimento humanizado que a Drogaria Avenida tem. Então vamos fazer o seguinte, vamos convidar quem está em casa, nos assistindo, para passar aqui e conhecer a grandiosidade desse novo espaço. Certamente. Vem, a festa é hoje e amanhã. A gente está com várias promoções, com brindes. É um convite todo especial do atendimento humanizado que a Drogaria Avenida quer oferecer a você. Vem. Maravilha, muito obrigado. Obrigado a você, obrigado a todos que estão aqui, porque na verdade essa festa é de todos nós. Toda a família. Toda a família Drogaria Avenida e o povo caririense, né? Sem dúvida, obrigado, Gil. Obrigado você. Fique ligadinho, programa Multimídia na telinha da sua TV Verde Vale, Drogarias Avenida, mais uma loja aqui em frente ao Hospital Regional, no Trevo, entre Crato, Juazeiro e Barbalha. Aqui você encontra um atendimento de qualidade, tem cartão Drogarias Avenida, tem atendimento ambulatorial, remédios, perfumaria, tudo de bom para você aqui. Boa noite. Que todos ficassem mais juntos, para que a gente se calore.